tá sem cinto também. Tá sem cinto também. Vamos fora o cinto. É isso aí, meu povo. Começamos nosso passeio já parando logo no início, mas retomamos agora. Se você é seguidor do canal Laudinir Ramos, este passeio não será desconhecido, não será a primeira vez. Nós estamos na Estrada do Ganchinho, aqui em Jardim Futurama, mas faz parte do bairro Umbará, em Curitiba, Paraná. Até rimou. Nós estamos agora em frente ao CD do supermercado Condor, uma rede grande de supermercados que existe aqui no Paraná inteiro praticamente. Aqui é o CD, para quem não sabe o que é CD, centro de distribuição, nada mais nada menos do que o barracão onde eles guardam as mercadorias que são levadas para os supermercados, para as lojas. No mundo logístico, sempre que se fala em CD, é centro de distribuição, que é o local onde se concentra o armazenamento das mercadorias para ir depois ir distribuindo para as diversas lojas da mesma rede. E hoje a gente vai aproveitar esse dia de sol, esse dia bacana, e fazer um passeio que é um misto urbano com misto rural. É que nós já estamos no extremo de Curitiba. Estamos próximo à divisa com Fazenda Rio Grande e próximo à divisa com São José dos Pinhais. Alguns quilômetros da divisa com Fazenda Rio Grande e alguns quilômetros da divisa com São José dos Pinhais. E essa rua que nós estamos aqui chama-se Estrada do Ganchinho. Ou melhor, eu falei que Jardim Futurama, né? Jardim Futurama... Sim, é Jardim Futurama. Porém, aqui é chamado... Eu não entendo agora. Agora eu fiquei em dúvida. Alguém que é da região pode até me explicar. Eu acho que aqui é Ganchinho, já entendi. Lá onde está a igreja que nós saímos, aonde começamos nosso passeio, é Jardim Futurama. Porém, todo o jardim fica dentro de um distrito, e ali o distrito é Umbará. E aqui, agora, nós estamos na região do Ganchinho, que já é outro, creio que distrito também, ou se não distrito, é pelo menos um bairro. É a Estrada do Ganchinho e nós estamos no bairro Ganchinho. Eu não sei, na verdade, aonde começa o Ganchinho e aonde termina. Só sei que lá era um bará. E aí que ficou a confusão. Aí, se alguém daqui da região estiver assistindo e quiser comentar, seja bem-vindo a me explicar isso aí. E o Ganchinho é um bairro de Curitiba, né? Bairro, distrito, como eu estava falando. Urbano, não dá para dizer que ele é rural, mas ele tem muitas chácaras e muitas áreas verdes. Então isso proporciona uma bela paisagem. E também o Ganchinho tem uma... Do Ganchinho é possível a gente passar para o bairro Cachoeira, em São José dos Pinhais. Um bairro, daí sim, já rural. E é isso que nós vamos fazer. Nós vamos passar do bairro Ganchinho para o bairro Cachoeira, em São José dos Pinhais. E você vai acompanhar tudo isso. Eu já tenho esse passeio aqui no canal exatamente igual. Se você quiser sair desse vídeo e procurar o passeio que eu já fiz nesse mesmo trajeto, pode sair e assistir o vídeo antigo. Mas aqui eu tô com câmera nova, né? Então
essa câmera aqui proporciona uma visão mais ampla e dá pra gente aproveitar melhor esse dia ensolarado. Não me lembro se quando eu fiz esse vídeo a primeira vez tinha sol assim. Supermercado Costa, distribuidora Sorriso. Aqui nós encontramos os frigoríficos e um deles foi o que caiu naquele escândalo lá dos frigoríficos interditados. O frigorífico de Curitiba que deu problema é um desses aqui, só que eu não me arrisco a dizer qual deles, que aqui tem uns 4 ou 5 frigoríficos, então não me lembro qual deles é. Mas nós passamos em frente de todos eles aqui. Se você estiver atento no vídeo, você viu aí as placas. Temos grandes chácaras aqui com mansões no meio dos terrenos. Aqui os terrenos são sempre amplos, não existe terreninho urbano pelo jeito. E aqui é a entrada do Parque Lago Azul, que eu já tenho 2 vídeos no canal. O vídeo mais antigo estava bem feinho, foi logo no início quando eu comecei a postar para o YouTube. Depois eu fiz um vídeo um pouquinho mais caprichado. E também, além de estar um pouquinho mais feinho o primeiro vídeo, o próprio parque não estava ajudando aquele dia. Tava sujo, tava meio abandonado, e agora ele foi dado uma recauchutada, revitalizado. O tio não tá com pressa. Cavalo e um cavaleiro à nossa frente. Pensei que era uma lombada, acho que o tio também pensou. Era uma lombada, mas pelo jeito tiraram. Mas também estava bem na curva, se fosse uma lombada, alguém ia se estrepar ali mais tarde. É, tio, nós vamos ter que te ultrapassar, não vai ter jeito. Vamos só esperar essa curvinha aqui. Nível do Penso. Como eu disse, aqui tem bastante chácaras. E onde tem chácaras, também é normal o pessoal se reunir para fazer suas festas de casamento, de aniversário. Enfim, eventos em geral. Tá cada vez... Sempre foi... Sempre existiu isso, mas eu acho que a moda de eventos em meio rural aumentou, né? Porque é onde o pessoal acaba se reunindo para relaxar um pouco também, né? Sai desse clima agitado, urbano, né? E vem tomar um ar puro aí e tal. Acho que aproveita mais. Não sei como tá ficando o vídeo, mas quando a gente sai do sol e pega essas áreas de sombra, às vezes o vídeo escurece de uma vez, porque a câmera ela não é tão inteligente quanto o olho humano. Então ela demora um pouquinho para se adaptar ao ambiente. Aqui também é um lugar bacana, tem várias coisas aí, tá cheio de carro. Eu esqueci o que era. Rua bloqueada 500 metros e aqui desvio. Mas aonde será que eu desvio? Será que aqui? Sei lá, eu vi a placa ali, eu já me estrepei por causa disso. Agora vamos, vai estar bloqueada, com certeza, mas vamos ver o que eles estão fazendo. Às vezes é só esquecer de tirar a placa, às vezes é bloqueada durante a semana. Ó, encontramos um carro aí. Provavelmente a gente vai se estrepar nessa brincadeira aí, vai ter que voltar para trás. Mas como a gente está passeando, ó, obras a 100 metros. E tá bloqueada mesmo, parece. Vamos ver.
está bloqueada total. Encontrei um carro vindo ali, reduz a velocidade, em obras está bloqueada total. Aqui tem uma ruazinha sem saída, não tem como passar aqui. De moto até teria. Ah, o pessoal passou, mas está uma pedreira ali. O carro que não é o meu, de baixo porte, passaria ali. Mas eu tô, ó, tá vindo um carro ali. Mas eu tô vendo muitas pedras. Acho que eu vou me arriscar. Não tem muitas pedras lá? Não, tá beleza. Beleza. Bota a casa aqui, eu saio lá, que eu tô. Tranquilo, valeu. É isso aí, tá vindo uma carrarada ali e o tio falou vai na fé. Então vamos esperar mais um carro passar e daí vamos lá. Eu acho que você viu o que aconteceu ali, né? Mas com jeitinho passa. Bateu o assoalho do carro. Isso aí, vamos alinhar o carro aqui e tentar passar ali. Quê? É, nós estamos indo embora, passar por aqui. Vamos ver se a gente não bate o fundo do carro. Acho que não. Se bater, paciência agora. Isso aí, passamos aqui. Aqui tá de boa. É, tem um pouco de pedra aqui, né, meu povo? Mas vai que vai. E essas pedras aqui parece que são coisa beleza, porque tá me cheirando um asfalto novo por aqui. Mas tá uma pedreira do cacete aqui. Do que o tio falou que não tinha pedra. Essas pedras aqui eu tenho meio que trauma, que eu já contemplei dois pneus em pedras assim. Olha lá, tirando a placa para conseguir passar. Colocaram a placa. É isso aí, meu povo. Logo depois dessa barreira que nós vamos passar na ponte do ganchinho. É a ponte da estrada do ganchinho. E já é São José dos Pinhais. Aqui é a divisa de Curitiba com São José dos Pinhais. Olha o pessoal vindo dos Vesque Pagues aqui. Aí a ponte estreita que faz divisa entre Curitiba e São José dos Pinhais. Aqui, São José dos Pinhais, minha terrinha. Aqui é a região do Colônia, do Cachoeira, bairro Cachoeira. Só que também deve ter um nome específico aqui. Eu acho que aqui é Vila Nova, se eu não me engano. Um pouquinho mais pra frente eu sei que é Vila Nova, mas pra mim é Cachoeira. Que essa placa é o Santuário de Rosa Mística, que você deve ter visto. Eu não me pronuncio a respeito desse santuário, porque apesar da devoção mariana, não é um santuário católico. É um suposto milagre que acontece ali. Mas que eu, para eu falar sobre esses santuários, teria que ser um vídeo à parte, não poderia ser enquanto a gente passeia de carro, onde eu estou cuidando do trânsito, o assunto é um pouco delicado.
Mas a recomendação é que pessoas católicas, apostólica romana, não venham ali. A recomendação da igreja é isso. Se você quiser que eu fale sobre o santuário de Rosa Mística, deixa um comentário aqui que eu me posiciono a respeito. Olha que bela plantação! E que belo papo agora que deu, né? Com o fim do asfalto aqui. Mas a gente só tem essa arinha de sem terra aqui, sem asfalto. É um trechinho bem curtinho. Daqui a pouco já encontramos asfalto de novo. Já tá ali ele, ó. Eu até não sei por que esse trechinho não tem asfalto. Vai, é um trechinho bem curtinho. Quer ir por onde, pai? Vamos por aqui. Já que estamos indo pra casa, vamos por aqui. Espera aí, aqui vai ficar muito longe. Eu vou pegar outro caminho. É isso aí, meu povo. Aqui nós iríamos sair no Campo Largo da Roseira. E de lá a gente chegaria em casa de boa. Mas eu vou voltar um pouquinho para trás. Não, vamos por aqui, vamos. Agora vamos. Não sei onde o vídeo vai, se vamos chegar até conseguir gravar até o final, que agora o trajeto é longuinho, meu povo. Mas vamos nessa. Nós estamos na cachoeira. Estamos indo para a zona rural de São José dos Pinhais. Aqui região onde tem bastante olarias. Por sorte, aqui está asfaltado agora, né? Porque ajuda bastante no nosso passeio. Ajuda muito, na verdade. Com essa câmera que eu uso. Aí o pessoal pescando, olha só a galera pescando aí. Nem me arrisco a falar que é o rio Miringuava, que rio que é esse aí, que eu não tenho certeza. Com essa câmera que eu utilizo, tudo que tem no painel aqui do carro dá reflexo, aparece no vídeo. Então é. Eu não gosto de deixar as coisas no painel. Até a minha mão, olha só. Provavelmente apareceu minha mão aqui, ó. Eu levei pra frente. É o mal, não existe uma câmera perfeita, mas essa aqui é bacana porque ela não trepida. Eu tinha um complexo com a trepidação da câmera. Só que o som dela também não é legal. Vocês conseguem me ouvir, me compreender, mas não é um áudio nota mil, vamos dizer assim. Cheiro de queimada. Aqui sim, meu povo, passei inédito. Aqui eu nunca passei de carro. Quer dizer, nunca passei gravando. Sempre passo por aqui, mas nunca gravei. Se
sempre passo também. É mentira. Tinham algumas épocas onde eu sempre passava por aqui. Agora já faz um tempão que eu não passo por aqui. Por isso que eu nunca gravei. Eu acho que eu nunca passei por aqui. Depois que eu comecei a gravar vídeos. Que foi entre 2015 e 2016. Não, eu já passei por aqui. Só não sei por que eu não gravei. Faz tanto tempo que eu não passo. Caldo de cana a 50 metros. Eu só não sei até onde vai esse asfalto, mas que eu tô adorando esse asfalto, isso tá bom. Eu sabia que tava asfaltado aqui um bom trecho, mas não tinha experimentado todo esse trecho de asfalto. Viagem se torna muito mais curta. Nós já estamos chegando no acesso à fazenda Rio Grande, município vizinho. Isso mesmo, existe um acesso por aqui, um pouco mais para frente, que sai na fazenda Rio Grande. No bairro Iguaçu, fazenda Rio Grande. Tá aí, ó, o acesso à fazenda Rio Grande. Só seguir aqui à direita e acho que uns 2 quilômetros pra frente já é fazenda Rio Grande. Uns 2 ou 3 quilômetros, não sei exatamente quantos. Só sei que depois, daqui a pouco nós vamos pegar um bom trecho de estrada de terra. E esse trecho de estrada de terra é parte do caminho da Colônia Marcelino, que eu já tenho vídeo aqui no canal. E o supermercado Ellen. Eu acho que esse vídeo vai entrar no ar em sei lá quando, fora de sincronia, mas é, tem um vídeo que eu gravei que vai subir no canal aí, não sei se subiu antes ou depois desse, aonde eu passei pelo Campo Largo da Roseira, passei pelos cemitérios e parei no supermercado Ellen do Campo Largo da Roseira. E aqui é o supermercado L, creio que do Agaraú. Aqui é o Agaraú. E aí, ó, a igreja do Agaraú. Vamos ver se ela tá aberta. Se ela estiver aberta, eu vou dar um giro aqui dentro da igreja só para você ver. Olha aí. Igreja do Agaraú. Só uma panorâmica aqui, ó. Tem até uma placa da dos bombeiros, capacidade para 281 pessoas. E o salão, capacidade para 1.425 pessoas. E a escola municipal e posto de saúde ali para trás. É isso aí, meu povo. Aqui é o centrinho do Agaraú, Mercado Ellen, a igreja, o posto de saúde, a escola. Aqui para frente, daqui a pouco acaba o nosso asfalto, acaba a nossa alegria. Olha lá o tiozinho andando de parapente. No vídeo provavelmente você vai ver muito pequeno, mas é aqueles paraquedas que tem um motorzinho. Paraglider, nem é o parapente. É aquele que tem umas rodinhas para decolar. O parapente é o cara se joga de um morro e pega embalo. E o paraglider, ele levanta voo em terra com um triciclo, com uma espécie de triciclo. Agora vamos trepidar um pouquinho aqui por essa paralelepípedo.
eu aprendi a falar paralelepípedo separando em sílabas, né? A gente sempre estuda as sílabas, né? Do paralelepípedo. E eu acabei pegando essa mania de falar paralelepípedo e dividindo em sílabas devagar. Olha aí, continuando as obras de calçamento aqui, ó. As obras de paralelepípedo. É ano de eleições, o seu Toninho Fenelon resolveu botar a mão na massa. O pessoal critica bastante ele, mas até que eu vejo, vi bastante obras o ano inteiro. Mas eu não condeno quem critica pelo seguinte, por exemplo, no meu bairro. Na nossa rua, a gente não teve problema nenhum. Sempre eles fizeram a manutenção. Mais duas, três quadras para baixo, no mesmo bairro, tava uma buraqueira, tava uma bagunça, chove, alaga. Então, é por isso, né? Como ele não atende 100% do município, se fica uma rua esquecida, já é motivo para crítica e com razão, né? Muito bem, meu povo, agora a gente vai pegar essa estrada aqui, que é a estrada da Cotia, a estrada da Colônia Marcelino, só que nós já estamos na reta final dela, já vamos sair no Campo Largo da Roseira. Deixa eu ver aqui quantos minutos de vídeo. Nosso passeio já está bastante longo e provavelmente vai ser dividido em duas vezes. Eu tenho mais 22 minutos de gravação. Consigo gravar 22 minutos. E amanhã é dia do carro tomar banho. Thank you.
nosso passeio começou no pátio do Santuário da Divina Misericórdia, no Umbará, em Curitiba, Paraná. E agora você já está comigo na região do Campo Largo da Roseira, em São José dos Pinhais, zona rural de São José dos Pinhais. Campo Largo da Roseira. Você já passou comigo pelo Ganchinho, em Curitiba. Do Ganchinho nós entramos no bairro Cachoeira, bairro rural, né? Localidade rural de São José dos Pinhais. Já passou pelo Agaraú. E agora nós já estamos em São José. Já estamos em Campo Largo da Roseira. Olhei a placa ali, né? São José. E aqui, ó, já vai ganhar uma camada de piche também. Isso é legal. Tapetão aqui, ó. Ah, que bom seria se todo ano fosse ano de eleições. Aqui você já passou comigo, o dia que você foi para a Colônia Marcelino comigo. Se você não foi, procura um vídeo aí. Casa da minha amiga Rose, não sei se ela mora aí ainda. Galo índio. Cavalo é boa, hein? Essa lombada aqui eu nunca consigo passar nela sem pular. É incrível. É incrível. Sorte que é uma lombadinha mais ou menos ali, mas se você procurar meu vídeo da Colônia Marcelino, tanto na ida quanto na volta, eu pulei a lombada. Mais uma olaria aí, só que não tem tijolos. Tá com o estoque zerado. Não sei se tá em funcionamento, tá desativado. Bem-vindo ao Campo Largo da Roseira, meu povo. Próximo à igreja de São Sebastião. Eu não mostrei pra vocês a igreja de São Sebastião ainda. É uma igreja que faz parte da nossa paróquia. Deixa eu ver se o portão dela estiver aberto, eu passo ali. Vamos ver aqui. Fazer um giro. Aparentemente está aberto. Vamos lá. Igreja de São Sebastião. É onde, quando eu era catequista, está aberto a metade. A gente fazia os nossos retiros aí. Pertence à paróquia São Marcos. Tem algum evento aí? Talvez retiro. E eu não esteja sabendo. Tá aqui, ó. Só vamos fazer um capela São Sebastião. As missas os domingos, 7 da manhã, terças, 19 horas, sábado, grupo de oração. Não sei o que tá acontecendo aqui, que eu já não faço mais parte da catequese. Tô meio ausente. Isso aí. Aqui a igreja histórica de São Sebastião. Um close aí para vocês.
saímos. Faltou banheiro, amigão. Aqui foi a igreja onde a mãe participou da última missa. Ela veio no retiro. Fui buscar ela em casa. Ela veio no retiro. Ela tinha participado da missa de manhã lá na nossa comunidade. E à tarde eu fui buscar ela, ela veio e participou da missa aqui. Depois ela, no outro domingo, ela foi sepultada. No mesmo horário em que participou da missa aqui. Com o mesmo padre. Isso aí, meu povo. A câmera deu uma paradinha devido à falta de espaço. Como esse caminho já é velho conhecido seu, eu só liguei de novo aqui, deletei alguns vídeos, liguei de novo para se despedir, para dizer tchau. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Estamos a 5 minutos de casa, aqui região de Campo Largo da Roseira. Era para ser um passeio por rua conhecida, acabou sendo um passeio inédito, bacana, espero, pelo menos as imagens ficaram boas. Então é isso aí, um abraço, fica com Deus, curta o vídeo. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Se você é de São José ou de Curitiba, mais um motivo para se inscrever, que tem muitos vídeos dessas duas cidades por aqui. Se você é da região metropolitana, Fazenda Rio Grande, Araucária, ou Pinhais, Piraquara, Colombo, outra cidade aí da região, se inscreva também, que eu vou visitar essas cidades. Na verdade, sempre estou passando por lá e quando eu passar vou gravar. Campo Largo, quero visitar Campo Largo. Para você que... Eu acabei de falar que nós estamos em Campo Largo, né? Aqui é Campo Largo da Roseira, um bairro, uma localidade rural, urbana, né? É uma localidade mista de São José dos Pinhais. Tem partes rural, parte urbana aqui. Só que existe a cidade de Campo Largo, que é a vizinha de Curitiba. Eu tenho alguns vídeos da cidade de Campo Largo aqui no canal. Um ponto de referência lá que você pode já ter ouvido falar é o Hospital do Rocio. Um hospital regional aí. E é isso aí. Agora sim, um abraço, fica com Deus e até a próxima.